muy close. Y hasta acá, mismo aquí, los escalones, ¿no? Los camiones, los rondos, los poemas, los libros, con los libros de los escalones, vou conter poesias a voar pelos ares, e todos os movimentos tiram inspiração, a devorar flores brancas e colorir com palavras voadoras. Acompanhando, publiquei em 99, com os colegas do Ateneu de Direito de Arte, da Casa de Cultura, e essas camisas saem baratas no site, onde vocês podem. Eu estaria muito feliz se pudesse participar da vida desse poeta. Que legal. É isso aí, mais ou menos isso que eu tenho para dizer para vocês, o poeta, onde a paciência é recompensa de obras, de trabalhos, de resultados bem alegres. Eu acredito que você gosta da situação de lidar com a vida de um poeta. Fazer. Mas fazemos, como diz o sábio, a melhor palavra é de escutar e entender, bem ouvidos, para que os olhos não errem, tem que saber ver.